1 registra e agradece a presença das seguintes autoridades: Secretário de Pessoal, Ensino, Saúde e Desporto do Ministério da Defesa, General de Exército, R1, Manuel Luiz Narvas Pafiadashi, General de Divisão, Luiz Antônio Duiz Brito, Diretor do Departamento de Promoção Comercial da Secretaria de Produtos de Defesa do Ministério da Defesa, General de Brigada, Marco Antônio Martim da Silva, adido ao Ministério da Defesa, Brigadeiro Intendente Gilson Alves de Almeida Júnior, Subchefe de Integração Logística, Coronel Aviador Antônio Marcos Godoy Soares Mione Rodrigues, Chefe do Estado-Maior da Ala 1, e demais autoridades e convidados aqui presentes. Convidamos o Secretário de Produtos de Defesa do Ministério da Defesa, Dr. Marcos Degô, a fazer o uso da palavra. Muito bom dia a todos. Uma saudação especial a todas as autoridades civis e militares, senhores e senhoras aqui presentes, e um abraço muito fraterno a todos os senhores representantes dos jornalistas que nos honram e abrilhantam esse evento. Eu gostaria de, em nome do governo brasileiro, registrar a nossa mais profunda gratidão a esse ato de amizade que nos foi prestado pelo governo dos Emirados Árabes Unidos ao proporcionar a doação de 10 toneladas de materiais a serem usados no combate à Covid-19. Trata-se, sem a menor sombra de dúvidas, de um mais perfeito gesto de consideração e de cooperação que regem as relações entre esses dois países. Sem sombra de dúvidas, em um momento em que vivemos uma permeabilização das fronteiras, uma disrupção das cadeias produtivas globais, um ato dessa natureza, dessa magnitude, reforça e dá sentido àquilo que realmente entendemos por cooperação, por diplomacia de defesa. Me permitam mudar para o inglês, para contemplar a mídia emirática. On behalf of the Brazilian government, I'd like to express our deepest gratitude to this act of the most genuine friendship that ranks the relationships between our countries. There is no doubt that this act, that this gesture, deepens even more the cooperation of our two countries. So again, on behalf of the Brazilian Minister of Defense, of Brazilian government, I'd like to thank with all our blood, with all our effort, what the government of the United Arab Emirates has done for us. Many thanks for your presence here in this morning. Palavras dos Emirados Árabes Unidos. Convidamos o senhor Fahid Al-Sheri, encarregado de negócios da Embaixada dos Emirados Árabes Unidos em Brasília, a fazer o uso da palavra. Hello. Dr. Marcos, Dr. Marcos Degô, ladies and gentlemen, thank you for your words. Today, the United Arab Emirates feel delighted to participate in this cooperation to fight the COVID-19 crisis. The Republic of Brazil is a great partner in many fields, especially in the economic economic cooperation, being Brazil is the main partner in South America. Brazil can count with the UAE support in the fight of against coronavirus. Thank you very much.
secretário de Produtos de Defesa, Dr. Marcos Dugô, e o comandante da Ala 1, Brigadeiro do Ar José Ricardo de Menezes Rocha, agradecem a honrosa presença de todos. Está encerrada esta cerimônia. Essa doação que nós recebemos agora dos Emirados Árabes Unidos é uma doação bastante expressiva. Ela está certamente entre as maiores que nós recebemos e é fruto de uma articulação do Ministério da Defesa com o Ministério da Saúde e o Ministério das Relações Exteriores. E, como eu mencionei agora há pouco, ela realmente dá um sentido mais profundo à cooperação que rege as relações entre os países. São 10 toneladas de material, como luvas, equipamento de proteção coletiva, equipamento de proteção individual, kits de testagem rápida, que serão distribuídos logisticamente pelo Ministério da Defesa, ficarão armazenados no Hospital das Forças Armadas, mas a destinação para esse equipamento será dada pelo Ministério da Saúde. Quais são os estados que vão receber uma maior parte? Não, ainda não temos essa informação. O Ministério da Saúde é que vai verificar, com base nos seus controles, para onde esse material será destinado. Mas, repito, é uma doação bastante expressiva, certamente uma das maiores que nós já recebemos até o momento. E como se deu essa doação? De onde veio essa ideia dos Emirados fazer uma doação tão grande para o Brasil? Na verdade, isso é um canal de comunicação que foi estabelecido entre o Ministério da Defesa e o governo emirático, já tratando de outros assuntos, então aproveitando esse canal realmente de confiança que foi construído entre os dois governos, se deu essa doação. Tá bom? Mais uma pergunta aí?